No show do Heleno Rotai, a saúde da sua boca e como ficar com um sorriso perfeito, com a doutora Flávia Rabelo de Matos. Toda manhã de domingo eu converso com a cirurgiã dentista e também diretora do Centro Odontológico de Reabilitação Rabelo, lá na Tijuca, minha amiga doutora Flávia Rabelo de Matos, que hoje vai atender o pedido da nossa ouvinte Josélia Maria, moradora do Meier. Ela tem percebido que o netinho de 3 aninhos de idade costuma mastigar e fazer muito barulho com os dentes enquanto dorme. Uma vizinha comentou que poderia ser bruxismo. Então, a nossa ouvinte gostaria de saber um pouco mais sobre este assunto. Bruxismo infantil. Bom dia, bom domingo, doutora Flávia. Bom dia, bom domingo a todos da família Tupi. Tudo bom, minha amiga? Graças a Deus. Que bom. Então, para começar, o que é bruxismo, doutora? O bruxismo, ele pode acontecer tanto em adultos quanto em crianças. Ele é caracterizado por apertar ou ranger os dentes em movimentos semelhantes da nossa mastigação. Então, pode acontecer em qualquer idade, em ambos os sexos, ou como um apertamento, onde você aperta os dentes, a maxila e a mandíbula, ou com movimentos excêntricos, que são o ranger dos dentes. Normalmente, ele é um hábito parafuncional que é involuntário, né? A pessoa não quer fazer isso, mas pode fazer ou durante o sono, ou ele é semi-voluntário quando você realiza acordado durante os dias e você muitas vezes não percebe. Mas no caso da criança, esse bruxismo pode ter também causas neurológicas, por exemplo, um autismo, hábitos alimentares inadequados, fatores hereditários. Então, isso tudo tem que ser detectado. É importante que vá observar a criança até 6 anos de vida, que até 6 anos ele ainda pode ser um bruxismo fisiológico, que não necessita de uma maior preocupação, mas é importante você levar no pediatra, né, e no seu dentista de confiança. Se na criança não acontecer nenhum desgaste muito acentuado e não tiver uma sintomatologia com dor de cabeça, a criança reclamando, aí você pode esperar até os 6 anos de idade para a gente observar. Entendi. Doutora, como é feito o diagnóstico? O diagnóstico do bruxismo, normalmente ele vem do paciente reclamando, ou do desgaste dos dentes, ou do barulho, ou de uma sensibilidade excessiva dentinária, ou de uma hipertrofia nos músculos, aonde você vê uma parte do rosto mais forte no músculo do que o outro lado, um lado fica diferente, e aí você quando aperta e toca no rosto, você sente uma dor, ou dores na articulação, que é essa articulação que fica na frente do nosso ouvido, é a articulação temporomandibular. Em casos mais severos, existem pessoas que têm muitas dores de cabeça, dores de ouvido com frequência. Então, isso tudo, para que ele não se agrave, é interessante que você procure imediatamente o dentista para diagnosticar. Agora, uma vez diagnosticado o problema, como é o tratamento, doutora? Diagnosticado todos esses sintomas, né, que pode vir junto com a dor de cabeça, tontura, vertigem, enjoos, até mesmo vômito muitas vezes, aí você começa a perguntar se ele tem cura. Tem, ele vai ter cura, mas se a gente não deixar ele se tornar um problema grave. Então você tem placas de miorrelaxantes para os pacientes que fazem bruxismo, você tem exercícios de fisioterapia que o próprio dentista, eu sou uma que indico para os pacientes realizarem os exercícios antes de dormir à noite e de manhã. Então você consegue ir amenizando esses problemas, mas quando a gente diagnostica logo no início. No show do Heleno Rotai, a saúde da sua boca e como ficar com